Sintra Trail Extreme, a competição que vamos acompanhar ao pormenor no decorrer desta reportagem, uma das primeiras competições após o recente Campeonato do Mundo de Trail realizado uma vez mais no nosso país, desta feita em Miranda do Corvo, em simultâneo com os Trilhos dos Abutres. Mas vamos até Sintra para a terceira edição, aqui com três distâncias, 31 km, 21 e também 10. Estamos aqui no Largo de São Pedro, é a partida da distância maior. Este ano no Largo de São Pedro de Sintra, um local diferente das duas primeiras edições, que era dada no estabelecimento prisional do Linhó, permitia-nos passar por debaixo da N9 sem corte de tráfego e tinha um enquadramento paisagístico realmente muito bonito, mas na realidade, enfim, e dando voz a algumas das sugestões dos participantes do ano passado, este local oferece sem dúvida muito melhores condições para todos os acompanhantes e participantes também. Iniciando aqui a prova com a dura subida a Santa Eufémia, logo uma dificuldade, uma primeira grande dificuldade, também permite separar os atletas do pelotão, e portanto aproximando-se depois do portão norte da Quinta Valflor, uma propriedade privada muito bonita, que só está acessível durante este dia para a prova. Aqui vão logo enfrentar uma subida bastante dura, com cerca de 280 metros de desnível positivo. Relembrar também que esta distância de 31 km apresenta um desnível positivo acumulado de 1.700 metros. E, enfim, apesar de termos terrenos e trilhos bastante corríveis, é uma prova com subidas bastante duras. Aqui já o primeiro classificado, enfim, que dominou de certa forma do princípio ao fim esta terceira edição, o primeiro classificado Miguel Arsénio, do Trilho Perdido, que acabaria por concluir a prova em primeiro lugar, aqui já perseguido pelos dois elementos do Vitória Futebol Clube Trail Running, Aita Tamang e António de Almeida, já aqui o primeiro elemento da Rábida Trail Team, o Paulo Moraes, que acabaria por se classificar em sétimo lugar da geral. Relembrar também que neste ponto os atletas acabaram de passar o primeiro posto de abastecimento aos 5,2 km e encaminhamos-se agora para a barragem do Rio da Mula, outro local emblemático da nossa Serra de Sintra, e depois progredirão até ao abastecimento dos 16 km, onde chegarão já com cerca de 900 metros de desnível positivo acumulado. E no setor feminino, aproxima-se também, podemos já aqui ver a primeira atleta, Maria Ferreiro, do Boa Vista Trail, que acabaria por vencer com 2 horas 16.06. Dominou a prova do princípio ao fim, embora a curta distância da segunda classificada, como iremos ver mais adiante, mas a fazer uma excelente prova aqui na sua estreia, na sua primeira experiência aqui no STE Montepio Sintra Trail Extreme. E já aqui na sua perseguição, Cristina Coceiro, vencedora das duas primeiras edições, aqui num período de alguma descompressão após o Campeonato do Mundo, que decorreu, como já se disse, nos Abutres, no dia 8 de junho. Aqui também, agora, digamos, o restante pelotão numa cadência mais lenta, poupando energias para as dificuldades que aí viriam, e não seriam poucas, como iremos ver mais adiante. E fazemos agora viragem na reportagem, regressamos ao ponto de partida, que também é o local onde a meta está instalada, regressamos ao Largo de São Pedro para pontuarmos agora o início da distância de 21 km. 21 km com partida no mesmo local, aliás as provas são circulares, partida e chegada no mesmo local. Relembrar que esta distância de 21 km apresenta um desnível positivo acumulado de 1.100 metros. Os atletas enfrentariam a mesma subida dura até ao Largo de Santa Eufémia. Aqui já vemos o primeiro classificado da geral, que dominou a prova com grande à vontade, do princípio ao fim, Miguel Pires, do Arrábida Trail Team. Terminaria com 1 hora 44 minutos e 23 segundos, já a uma distância considerável do segundo classificado. Portanto, uma prova tranquila para Miguel Pires. Miguel Pires, que curiosamente tem estado mais presente em distâncias de ultra, relembrar que foi segundo classificado na distância de 85 km do Miúdo, quinto no Paleozoico e décimo no Trilho dos Abutres. E já vemos aqui a primeira classificada, Miriam Carrasco, seguida logo por Mafalda Muniz, do Arrábida Trail Team. Mafalda Muniz, que tem obtido alguns bons resultados, terceira em Sesimbra, sexta na Gardunha, quinta em Porto Muniz, e que se apresentou aqui também num nível razoável de forma. E nova viragem na reportagem, aqui os instantes iniciais da distância intermédia de 21 km, e vamos regressar à distância maior aos 31, à frente da competição.
Aqui já um segundo grupo a descer a escadaria da barragem do Rio da Mula e aqui de novo temos o vencedor Miguel Arsénio, progredindo na dura subida do Kamikaze até ao Alto do Monge, o segundo ponto mais alto da Serra de Sintra. Uma subida bastante dura. Vejam aqui o ritmo impressionante com que este jovem atleta, ainda sob 23, ataca este terceiro segmento desta longa ascensão. Aqui já a Aita Tamang na segunda posição, que manteria até ao final, embora, como vamos ver mais à frente, com muito pouca distância do terceiro classificado. No primeiro ponto de passagem, na Lagoa Azul, tínhamos atletas ainda muito juntos, embora alguma vantagem de Miguel Arsénio. Tamang e António de Almeida entrarem juntos nesse ponto. Aqui mais um atleta da equipa do Vitória Trail Running, Helder Grosso neste caso. Aliás, a equipa do Vitória, vemos aqui mais um elemento, dominaria esta competição por equipas, colocando 3 atletas nos primeiros 5 lugares e 5 atletas nos primeiros 10 lugares da geral. Realmente tem dominado o trail este ano. Novamente aqui voltamos a ver Paulo Moraes, do Arrábida Trail Team, e também aqui já voltando à cabeça da corrida com Miguel Arsénio a encarar o último segmento da subida do Kamikaze, passando aqui pelo cruzamento de acesso à Peninha. Aqui já também o segundo classificado, Aita Tamang, digamos, a iniciar o mesmo segmento de subida. António de Almeida já na sua perseguição. Este ponto é um ponto importante porque, após a subida ao Alto Monge, vão encarar uma longa descida de trilhos técnicos muito corríveis. Aqui já Bruno Ferreira a continuar a sua perseguição aos primeiros lugares. Outro elemento do Vitória Trail Running, Marcelo Graça. E também João Lopes. Como dizia há pouco, após o Alto do Monge vão descer cerca de 6 segmentos de downhill relativamente técnico. Aqui já vemos essa zona, com o atleta Diogo Baena aqui já a aproximar-se deste segmento de descida, bastante técnico. Diogo Baena, aliás, curiosamente um atleta com muita consistência nos resultados, sempre ali entre o terceiro e o quinto da geral, terceiro nos Reis, terceiro em Melgaço, quinto na Gardunha. Aqui já também nesse segmento descendente. Entramos aqui também, voltando aqui ao posto de abastecimento dos 16 km, onde os atletas já tinham 920 metros de nível acumulado, e aqui vemos um dos atletas da seleção, Luís Semedo, aqui presente, que no segmento descendente do Alto Monge fez um entorce com alguma gravidade que o impediu de prosseguir a sua prova. Aqui já o primeiro, Miguel Arsénio, na passagem pelo posto de abastecimento dos Capuchos, sem parar para abastecer, num ritmo impressionante, e levaria à vitória à chegada ao lar de São Pedro, em Sintra. Aqui Aita Tamang, atleta nepalês, radicado em Portugal, que representou recentemente a sua seleção de Nepal nos campeonatos do mundo de trail, nos Abutres, atingindo a 68ª posição, aqui a cumprimentar Luís Semedo e a prosseguir a sua prova, depois de abastecer com água. Não estava um dia de muito calor, mas ainda assim era sempre prudente algum abastecimento, uma vez que o próximo posto seria apenas na Lagoa Azul, aos cerca de 26 km de prova. Bruno Ferreira aqui já era terceiro classificado, com poucos segundos de vantagem de António Almeida, que passaria cerca de 3 segundos depois, já aqui a abastecer António Almeida. E, digamos, a partir daqui os atletas iriam enfrentar uma nova subida, até muito próximo do Alto do Monge, onde já tinham estado, para depois enfrentarem uma descida muito técnica, talvez o segmento mais técnico da prova, um segmento que é parte de uma pista downhill, conhecida como Ubs, e com drops muito elevados. Aliás, segmento esse assinalado com placas de perigo, para que os atletas tivessem a noção do que iriam enfrentar. Aqui Virgílio Gomes, primeiro M50, um grande atleta, e com o classificado 14º da classificação geral. E já aqui vemos a primeira classificada feminina dos 31 km, Maria Ferreiro, a abastecer no posto de abastecimento dos Capuchos, aos 16 km, com 900 positivos já cumpridos, a partir num bom ritmo já para a ascensão, ou para a segunda ascensão ao Alto Monge. Na segunda posição teríamos também neste ponto, já com cerca de 20 segundos de atraso, Cristina Coceiro, aqui já a encarar uma subida que conhece bem, ela conhece bastante bem este percurso, foi aliás aqui que se sagrou campeã nacional no ano passado. Numa altura em que fazemos nova viragem na reportagem, regressamos à barragem do Rio da Mula
para os últimos momentos dos 21 km. Aqui já uma bela vista da barragem do Rio da Mula, onde os atletas dos 21 km progrediam. Miguel Pires, o vencedor, já vai com algum avanço, e aqui vemos o segundo e terceiro classificado, respectivamente Pedro Lopes, do Narme Messejana, e João Afonso, da Academia Desportiva de Arcos de Valdevez. Aqui também Moisés Barroso, aqui nesta altura da prova ainda em quarto lugar. E vemos já também aqui a passagem da primeira feminina, Miriam Carrasco, no mesmo ponto, descendo a escadaria, depois daria acesso à ascensão ao Kamikaze, já seguida de Mafalda Muniz, segunda classificada na meta do Arrábida Trail Team, com um ar bastante descontraído. Mafalda Muniz, que o ano passado disputou a distância de 31 km, Mafalda Muniz, que este ano tem estado mais concentrada no trail, como é habitual. Como já tínhamos referido, tem obtido algumas classificações de relevo. E já aqui a chegada do primeiro classificado da prova de 21 km, com uma larga vantagem sobre o segundo classificado, Pedro Lopes. 1 hora 44:23 o registo para Miguel Pires, do Arrábida Trail Team, o primeiro classificado aqui aos 21. Depois Pedro Lopes, depois João Afonso. Está feito o pódio masculino para os 21 km da edição de 2019 do Sintra Trail Extreme. Foi uma corrida ótima, adoro correr e treinar em Sintra. Não me é possível sempre treinar em Sintra por causa da deslocação que tenho que fazer de casa aqui. Hoje aproveitei e vim cá fazer um treino competitivo. Para a semana tenho prova, 46 km nas Caldas da Rainha. Aproveitei para fazer o treino de fim de semana, como faço sempre, e correu bem e ainda consegui ganhar, que é bom. Este percurso é difícil, começa logo aqui com uma subida e é um percurso difícil, mas também bonito. Sim, claro que sim. Sintra é muito bonito. Gosto muito de vir cá a Sintra treinar e correr. Subidas, tem subidas boas que eu gosto, subidas longas, é o meu estilo, portanto, sinto-me melhor com subidas longas. Teve uma vantagem fantástica em relação ao segundo. Sim, nunca soube bem onde é que vim ao segundo, vim sempre no meu ritmo mais ou menos confortável e pronto, o resultado é esse. Foi uma competição dura, já sabia que a concorrência ia estar forte, foi tentar manter o ritmo. Fiz ontem uma prova de 10 km, estava com algum receio de ter aqui algum impacto nas pernas, mas correu bem. O que é que achou deste trilho aqui em Sintra? A serra é difícil e bonita? É bonita, já tinha feito o ano passado, trilhos bonitos, zonas bonitas, é para voltar. Foi difícil, mas já estava à espera disso, rolou bastante e bons concorrentes. Arrancámos os três primeiros, como estava do início, e mantemos a posição. E depois eu perdi o segundo, meu colega, que rolou muito comigo durante 14 km. Depois eu comecei a ter queimbras e deixei-o rolar. A serra é bonita? Lindíssima. Eu que venho do norte, não estou habituado a este tipo de serras, lindíssima. E como fomos vendo ao longo de toda a prova, Miriam Carrasco sempre na liderança e a conquistar aqui a primeira posição no setor feminino aos 21, a espanhola. Garante aqui o tempo de 2 horas 12 minutos 23 segundos à frente de Mafalda Muniz e de Ana Bigode. Pues la verdad que ha sido dura porque tenía un desnivel en poco tiempo muy fuerte, pero los paisajes espectaculares, la gente, hay muchos voluntarios que animan muchísimo, muy bien indicada, todo bien indicado, y para repetir, la sierra precioso. Precioso, de repente se abrían bosques ahí impresionantes que te daban ganas de correr más. Es la primera prueba de trail en Portugal, ¿cuándo vai voltar? El año que viene, tengo que volver otra vez. Hoje foi uma prova muito, muito bem gerida, porque comecei com alguma precaução, ando aqui com uma mazela no joelho, o que me dificultou ir mais rápido, mas esta serra é a casa onde treino, é uma serra muito bonita e já conheço a maioria dos trilhos. A prova foi fantástica, extremamente bem organizada, bem marcada, a organização está de parabéns, para não variar. Já o ano passado tinha feito os 31 km e adorei a prova, é uma prova fantástica, repleta de trilhos também maravilhosos e a Serra de Sintra tem a sua magia. Eu bem conheço porque todos os fins de semana, sempre que posso, venho para cá. O ano passado fez a distância maior, hoje optou pela distância mais curta. Hoje optei pela distância mais curta, derivada de lesão, uma vez que inicialmente estava inscrita na distância mais longa,
mas há duas semanas atrás percebi que não conseguia de todo fazer a distância mais longa. Foi boa, eu pensava que conseguia fazer abaixo dos 2:40, mas não consegui por um minuto, mas foi muito bom, estou super contente. O que achou do percurso? Eu gostei imenso, eu costumo fazer treinos aqui em Sintra, mas gostei, achei que não era assim muito difícil. Mas ainda tinha ali umas subidas, umas descidas? Tinha a dos morangos, que é super complicada, era a que eu estava com mais medo, mas depois as outras, a última foi a mais difícil se calhar porque já não havia power suficiente, mas achei que foi bom. Começou a participar em provas de trail há pouco tempo e participou já em 3 provas este ano. Sim, comecei em fevereiro, acho que nas Covas de Ferro, fui um bocado por engano, mas comecei a gostar e tenho ido com as Xalamandreques e então estou a gostar imenso, é a terceira prova, sim. E agora vamos também para o desfecho da prova de 31 km, a edição de 2019 do Sintra Trail Extreme. Aqui a passagem pelo portão norte da Quinta Valflor, portanto já depois dos atletas terem enfrentado a dura subida da Vibra, como é conhecida, teriam ainda que enfrentar aqui até à meta, nestes últimos quilómetros finais, duas rampas e algum desnível, após as quais iniciariam a descida em Alcatrão até ao Lar de São Pedro. Como vamos ver, essa última descida quase trazia surpresas na classificação geral, uma vez que o atleta Bruno Ferreira chegou apenas a 1 segundo do segundo classificado, Aita Tamang. Este trajeto aqui dentro da Quinta Valflor oferecia a possibilidade dos atletas realmente visitarem o local de inegável beleza, uma propriedade privada que só abre para o dia deste evento. Vemos aqui alguns atletas do pelotão a percorrerem alguns desses bonitos trilhos. Também temos aqui a possibilidade de ver imagens de um outro segmento da prova, que é o acesso ao famoso trilho da Pedra Branca, que seria feito no segmento descendente. Os atletas aqui ainda enfrentando uma pequena subida. Aqui já voltamos a imagens dentro da Quinta Valflor, portanto os atletas aproximando-se já da saída do Portão Norte. Virgílio Gomes novamente aqui em progressão, excelente atleta, como já falámos, já um veterano M50, mas sempre a classificar-se nos primeiros lugares da geral, aqui também em boa velocidade de progressão, aproximando-se da saída do portão. Como vemos aqui, uma longa reta antes de enfrentar as últimas dificuldades antes da descida para a meta, e já aqui, a primeira classificada, Maria Ferreiro, progredindo com grande à vontade, também já aproximando-se da saída do portão norte da Quinta Valflor. Cristina Coceiro, já aqui a pouco mais de 1 minuto, chegaria à meta, aliás, distanciada por pouco mais de 1 minuto da atleta espanhola, aproximando-se já também da saída que já referimos. Nesta altura, teríamos já a prova dos 31 a concluir-se no setor masculino, chegado ao Lar de São Pedro, onde esperávamos o primeiro classificado desta prova, que dominou do princípio ao fim, e aqui está ele, Miguel Arsénio, do Trilho Perdido, que chegou com grande à vontade e a alguma distância do segundo classificado, Aita Tamang. Como referimos há pouco, a disputa pelo segundo e terceiro lugar do pódio foi bastante acesa e vemos aqui já, separados por apenas 1 segundo, Aita Tamang e Bruno Ferreira a fecharem a classificação dos 3 primeiros da geral. E assim está feito o pódio para os 31 km, Miguel Arsénio, Aita Tamang e Bruno Ferreira. Corrida foi espetacular, está muito bem organizada, tem a dureza suficiente para uma prova num circuito nacional. Eu tenho a vantagem da minha namorada ser daqui, já conhecia, já pratiquei BTT durante muitos anos, sempre treinei aqui, conheço os trilhos. Não foi nada mais nem nada menos do que eu estava à espera, foi espetacular. E a concorrência também foi forte? A concorrência é sempre forte. Já nas últimas corridas temos fechado sempre pódios, mesmo que fechámos hoje, à exceção do Bruno, que acho que é, por acaso não o conhecia. Sei que o Aita é forte, sei que o António é forte. E nas últimas 2 provas eles terminaram à minha frente. Sabia que tinha que fazer aqui um bom resultado para me manter na disputa do Circuito Nacional de Trail. E dei tudo o que tinha, ficou tudo ali dentro. This is an amazing race. I like to eat, but this is like an international trail, though. Uphill and downhill, so very difficult. I like to eat. Yeah. Did you like the landscape also, Serra de Sintra? Yes, very amazing race. I like it. Next year, if I possible, I will come the next year. Foi uma corrida bastante bonita.
Eu, como venho de lesões complicadas e estou a treinar há muito pouco tempo, fiz uma gestão diferente de prova, fui ao meu ritmo, vim de trás para a frente, fui passando colegas. Eu, como sou mais ou menos bom a subir, nas subidas fui-me aproximando, fui ganhando ânimo. Aqui a 3 km da meta disseram que me estava a 1 minuto do segundo, eu sei que sou rápido. E na parte final ataquei, mas foi por uma unha negra que não consegui passar. Faltava mais 100 metros e... Mas paciência, estou muito satisfeito. Opa. Não, nem de perto nem de longe pensava fazer um tipo de prova destes. Nem de perto. Como é que foi correr aqui na Serra de Sintra? Uma serra bonita e difícil também. Esta serra deve ser provavelmente a melhor serra para eu correr. Das minhas características, estando em forma, acho que deve ser o melhor sítio para mim. Porque eu rolo muito bem, subo muito bem, não é muito técnico, para mim era o ideal. Para o ano venho cá em boa forma. E também o fecho do setor feminino, vantagem para esta espanhola ao serviço do Boa Vista Trail. Maria Ferreiro a registrar aqui o tempo de 3 horas 16 minutos para os 31 km à frente de Cristina Conceiro, que muito recentemente integrou a Seleção Nacional no Campeonato do Mundo de Trail, pela segunda vez realizado em Portugal, e na terceira posição do pódio, a Ruth Martins. La verdad, bien. Lo que pasa es que Cristina me hizo correr, que venía muy, muy cerquita. Siempre la veía en los avituallamientos y luego ahí al final muy cerquita. Entonces tuve que apurar un pelín al final, pero bien. Fue una prueba disputada a dos. Sí, la verdad es que sí, pienso que sí. Es la única chica que vi en la prueba larga, preto, no sé las otras. ¿Gustó de correr aquí en la Serra de Sintra? Sí, la verdad que sí. Llegué el viernes y estuve visitando un poquito Sintra y bueno, muy bonito. Vivíamos siempre muy próximas, mas pronto, venceu a más fuerte, mas estoy muy contento con la prueba. Fue una prueba a dos desde el inicio. Sí, desde el inicio. Fue ali taco a taco siempre. Já está habituada, já conhece bem este trilho, portanto não trouxe novidades para si? Não, houve ali ligeiras alterações, mas é um trilho corrível, com partes técnicas, portanto é bastante completo, é um trilho bastante completo, na minha opinião. Foi gira, eu já tinha cá vindo, já sabia mais ou menos o que é que me esperava, já estava mais preparada, ano passado estive cá, não correu tão bem. Este ano tentei chegar mais à frente, dar o meu melhor e chegar ao fim. Correu bem, consegui chegar ao pódio, ainda melhor. Este pódio foi bem melhor do que as presenças anteriores, é a primeira vez que está no pódio nesta competição. Sim, nesta sim, mas tive o pódio, o primeiro lugar venci Sesimbra, de ultra. Para a semana vou estar nas Caldas também ultra, vamos ver como é que corre. E também uma referência para os 10 km, vantagem no setor masculino para Samuel Guedes e no setor feminino para Mariana Prudêncio. Foi a reportagem na terceira edição do Sintra Trail Extreme.